Thank you.
programa Primeiro Movimento de hoje continua mostrando quatro dos mais versáteis instrumentos musicais: o clarinete, a flauta, o piano e o violão. Na segunda parte do programa Primeiro Movimento de hoje, você vai ter mais choro no clarinete. Mas vamos primeiro ao chorinho. Aliás, disse que o violoncelista Casemiro Pitanga, ao executar em 1857, no Salão do Congresso Fluminense, uma fantasia em adágio, se ouve com tamanha expressividade no vibrar das cordas que da plateia alguém gritou entusiasmado: "Chora, Pitanga!" E foi assim que se teve o primeiro registro da palavra choro em relação a uma maneira de tocar. Mas 1857 já se vai longe, e o brasileiro continua no choro. E é João Geraldo Alves, o JG, que vai nos mostrar isso. Thank you.